Que o cão está no abandono, que não te aceita como dono e te estranha no portão. Que a sua vida se resume em sentir o seu perfume entranhado nos lençóis e no colchão. Vai, amigo, corre, com certeza haverá delicadeza se você pedir perdão. Esse era meu instalador, só que ele perdeu a vaga para o Wilderson. É meu instalador. Esse é meu eletricista, armengueiro. É Giovanni, da ilha de Taparica, é sim. Agora virou funcionário de André Som. Olha aí, olha aí. Essas são as máquinas que eu tenho. É um Tarampes. É outro Tarampes. Aquele DVD não é meu não, é de meu eletricista. Esse Celta também não. Uma hora acende, outra hora não acende. É a barquinha da galera, é. Quer saber a placa? Não pode mostrar não, senão vocês vão multar. Ali é o Chupão, o verdadeiro chupeta. É. Ele não gosta muito de foto não. Aquele gol ali é do fumador de pedra. Aquele sentado ali é o malhado, né? Como vocês sabem, é o bombado. A bomba já... A bomba trabalha certo ali. É. E esse que você vai ver agora, aqui, sou eu. É. O verdadeiro chupeta. É o boca de motor, botou, gozou. É o diamante é redondo. Sim. É sim. Tá vendo ali? Junilson, é de Salvador. É meu fãzão eles. Fala, Fubanga. E aí, qual é mesmo? Tô aqui. Porra, pivete, eu tô... Oi? Rapaz, não fale. Pera aí que eu vou ligar pra essas desgraças aqui agora. Segura aqui, velho. Segura aqui, segura aqui. Que mágico, velho. Não, eu vou ver se a mulher vai. Chupão! Não vou negar esse louco sentimento que faz o fogo agora. E aí, tá tudo filé agora? É isso aí, galera. Eu sou o verdadeiro André Som da ilha. O melhor som da ilha é o meu. É carne de ferreira, espeto de pau. Você pode olhar aí, é tudo armengue. Olha que vai acender o freio ali, velho. O que existe em mim também tá em você. Essa paixão que veio assim tão diferente, enlouquecendo o coração da gente. Desta vez eu tô amando pra valer. Então que seja